rei da Xiamen. Força de Mordor em mim. Sou indestrutível! O Nazgûl detém alguns de seus seguidores. Devemos resgatá-los. Quanta lealdade aos orcs. Tanto tempo que eu não como carne humana. O poder do Senhor do Escuro corre pela minha arma. E em breve, ele vai correr pelo seu corpo. Já chego. Chega de papo. Tô precisando ouvir ele berrar. Agora. Sucumbe agora. E eleva-te. Chama!
Kleber não é nada perto do Rei Bruxo! Sou um mago guerreiro de verdade! Parabéns, guardião. Você sobreviveu ao meu aquecimento. Eu vou te matar! Quer saber por que eu te sigo, Senhor Brilhante? Há muito mal neste mundo. Muitos inimigos, muitos assassinos. Foi quase um assassinato ritualístico! Nosso exército continua forte. E é quase certo que os Nazgûl não podem nos encontrar. Mas eles ainda não foram derrotados. Enquanto estiverem lá fora, não estaremos a salvo. Você menos ainda. Nossos seguidores voltaram e os Raedir estão seguros. O poder dos Nazgûl foi diminuído. Ainda assim, a apreensão cresce. O dia inteiro das merdas. O que foi aquilo?
sangue! Sangue é sangue! Sangue é sangue! Já vi! Fazer isso. Dois. Asbror.
Sei golpes que você nunca viu. Tá na hora de rasgar carne pra valer! Tô vendo vocês! Rasgar! Espera! Eu sou seu filho! Mata o cara, por quê?